O mundo do heavy metal está de luto. Em 27 de setembro de 2024, Pete Passarell, baixista e membro fundador dos gigantes brasileiros do metal, Viper, perdeu sua batalha contra um câncer no pâncreas. Ele tinha 56 anos. A notícia de sua morte gerou uma onda de choque na comunidade metal. Um testemunho do impacto que Pete e o Viper tiveram no cenário global. As linhas de baixo marcantes de Pete e sua inegável presença de palco foram pilares do som do Viper. Sua perda deixa um vazio que será sentido por fãs, amigos e familiares por muitos anos. A morte de Pete marca o fim de uma era para o Viper, mas seu legado como um pioneiro do metal jamais será esquecido. Ele foi uma força motriz por trás da ascensão da banda ao sucesso na cena metal brasileira e internacional. Seu talento musical e dedicação inabalável à sua arte inspiraram inúmeros músicos e fãs em todo o mundo. Para entender o impacto do Viper, precisamos voltar no tempo até a São Paulo de 1980. O Brasil estava no meio de um despertar cultural e político. O heavy metal, com seu espírito rebelde e som poderoso, forneceu a trilha sonora para uma geração que ansiava por mudança. Nesse ambiente, surgiu o Viper, um grupo de jovens músicos determinados a deixar sua marca. Pete Passarell, ao lado de seu irmão Yves, formou o núcleo da banda. Desde o início, seu som era único. Uma mistura da força do heavy metal clássico com um toque de sensibilidade melódica que os diferenciava de seus pares. São Paulo, com sua vibrante cena musical underground, abraçou o Viper. Os shows energéticos da banda rapidamente se tornaram lendários, lotando casas de shows até a última fila. A fama de seu talento bruto e energia contagiante se espalhou para além de sua cidade natal, atraindo a atenção de fãs de metal por todo o Brasil. O Viper era mais do que apenas uma banda. Eles eram um movimento, um símbolo do crescente poder do heavy metal na América do Sul. A história do Viper é uma história de dedicação e irmandade. Os irmãos Passarell, junto com os membros originais Felipe Machado na guitarra, e André Matos na bateria, aprimoraram suas habilidades nas salas de ensaio e nos pequenos clubes de São Paulo. Eles colocaram seus corações e almas em sua música, impulsionados por uma paixão compartilhada pelo heavy metal e o desejo de dividir sua música com o mundo. Seus primeiros anos foram uma mistura de trabalho duro e exuberância juvenil, lançando as bases para o sucesso que viria em breve. Esses primeiros shows foram mais do que apenas apresentações. Eles foram um campo de provas, onde o Viper pôde refinar seu som e presença de palco. As linhas de baixo trovejantes de Pete forneceram a espinha dorsal para os vocais poderosos de Yves e os solos de guitarra incendiários de Felipe. Eles desenvolveram uma química coesa, alimentando-se da energia um do outro e se impulsionando a novos patamares. Foi durante esse período que o Viper desenvolveu o som característico que cativaria os fãs de metal em todo o mundo. 1987 viu o lançamento do álbum de estreia do Viper. O álbum foi uma revelação, uma dose de adrenalina no coração da cena metal brasileira. Músicas como Nights of Destruction e Wings of the Evil tornaram-se hinos instantâneos, suas letras refletindo as ansiedades e aspirações de uma geração que atingia a maioridade em tempos turbulentos. Foi mais do que apenas um álbum de estreia, foi uma declaração de intenções, uma declaração de que o Viper havia chegado e estava lá para ficar. O sucesso do álbum se estendeu para além do Brasil, encontrando público na Europa e no Japão, onde o estilo único de metal poderoso e melódico do Viper ressoou com fãs famintos por algo novo. O baixo de Pete no álbum foi uma revelação,
uma força motriz que ancorou o som da banda e forneceu o contraponto perfeito para os vocais poderosos de Ivy. Consolidou o status do Viper como um dos principais nomes da cena metal global. O álbum seguinte do Viper, de 1989, viu a banda atingir patamares ainda maiores. O álbum mostrou um som mais maduro e experimental, incorporando elementos de rock progressivo e música clássica em seu ataque característico de heavy metal. Músicas como Living for the Night e To Hell and Back tornaram-se clássicos instantâneos, enquanto a faixa título, uma epopeia extensa, demonstrou a crescente ambição e proeza musical da banda. Consolidou a reputação do Viper como uma das bandas de metal mais emocionantes e inovadoras do mundo. O sucesso do álbum levou a uma turnê europeia, onde o Viper dividiu o palco com alguns dos maiores nomes do metal, solidificando ainda mais seu status como embaixadores globais do metal. Para Pete, representou um pico criativo, suas linhas de baixo intrincadas tecendo uma tapeçaria sonora que forneceu a base para as explorações sonoras da banda. O legado musical de Pete Passarell se estende muito além de seu trabalho com o Viper. Ele era uma figura respeitada na cena musical brasileira, conhecido por sua musicalidade, profissionalismo e paixão inabalável pelo heavy metal. Sua influência pode ser sentida nas inúmeras bandas que ele inspirou e nas gerações de músicos que seguiram seus passos. Ele foi um verdadeiro pioneiro, ajudando a estabelecer o Brasil como um celeiro de talentos do heavy metal. Além de suas conquistas musicais, Pete Passarell também era conhecido por sua humildade e gentileza. Ele estava sempre disposto a compartilhar seu conhecimento e experiência com músicos mais jovens, oferecendo incentivo e apoio àqueles que estavam apenas começando. Ele era um verdadeiro cavalheiro do metal, sempre acessível, sempre disposto a falar sobre música e sempre com um sorriso no rosto. A notícia da morte de Pete foi recebida com uma onda de tristeza e homenagens do mundo da música. Fãs, amigos e colegas músicos foram às redes sociais para compartilhar suas lembranças e expressar suas condolências. A comunidade metal, conhecida por sua lealdade e camaradagem ferozes, se uniu para lamentar a perda de um dos seus. A morte de Pete foi um lembrete severo do poder da música para conectar pessoas através de culturas e continentes. Em São Paulo, a cidade onde a jornada do Viper começou, bandeiras foram hasteadas a meio mastro enquanto os fãs se reuniam para lembrar de seu herói caído. As ruas ecoavam com os sons da música do Viper, um testemunho do impacto duradouro que Pete e a banda tiveram em sua cidade natal. O legado de Pete continuará a inspirar gerações de músicos em São Paulo e além, um testemunho do poder da música para transcender fronteiras e conectar pessoas de todas as esferas da vida. Embora Pete Passarell tenha partido, sua música continuará a inspirar e elevar. O catálogo do Viper permanece como um testemunho de seu talento e paixão, uma coleção de hinos atemporais que continuarão a ressoar com os fãs de metal por gerações. Da energia bruta de ao escopo épico de... O baixo de Pete forneceu a base para o som único do Viper, um som que ajudou a definir uma geração. A música do Viper continuará a ser tocada ao vivo tanto pela banda, que sem dúvida encontrará uma maneira de homenagear seu irmão caído, quanto por bandas tributo ao redor do mundo. O espírito da forma de tocar de Pete, sua energia inabalável e entusiasmo contagiante, viverão sempre que os acordes iniciais de uma música do Viper soarem. Pete Passarell foi mais do que apenas um músico. Ele foi um guerreiro do metal,
um pioneiro que ajudou a moldar o som do heavy metal no Brasil e no mundo. Seu legado continuará a inspirar gerações de músicos e fãs. Um testemunho do poder da música para unir, elevar e transcender. Ao lamentarmos sua morte, vamos também celebrar sua vida e música, lembrando a alegria que ele trouxe a milhões com suas linhas de baixo trovejantes e entusiasmo contagiante. Descanse em paz, Pete Passarell, sua música viverá